início da minha vida, eu queria ser professora de matemática. Eu penso muito nas coisas que têm uma lógica e que têm um objetivo. E também eu acredito muito assim, que se tem dificuldades, a fé ajuda a superar. Sempre foi uma grande preocupação minha, especificamente para atender migrantes e refugiados, sobretudo as pessoas que estivessem sem documentos. La hermana Rosita para nosotros fue un oasis, la verdad. Es una persona que te escucha, que te orienta, que te entiende y que te apoya en todo lo que ella puede. En lo que está en sus manos, ella te va a apoyar. Na época, a gente movimentou meio mundo. Eu até comentei que eu escrevi até para o Vaticano, em Roma, pedindo que o Vaticano mandasse uma carta ao governo brasileiro dizendo quanto era importante ampliar o conceito de refugiado. E eles mandaram a carta, graças a Deus. Todas as pessoas são seres humanos que têm uma dignidade que ninguém tem direito de desrespeitar.